gente tá aqui tomando um banho na piscina de casa. Deixa eu ver se tem aqui. Então enche um pouco, faz tempo que tu tá andando nessa piscina. Dá pros beijos roxos. É velho. Quem tiver com lilá, braviola, deve vestir. Paulo já tá adventando, viu, Paulo? Cheio lá, lá pra... No Paulo! Aí, já viu um negócio desse? Aí, já tá só esquecendo. Chegou! Me dá ali um. Lembra que eu comprei da outra vez isso daqui no AliExpress, as cores? Pois é, aí tava faltando isso aqui. Aí eu comprei agora no Amazon. A gente vai fazer hoje slime. Olha, foi um coisa de cola, foi R$2,50 e o borax em pó. Esse daqui é pra dar liga, né? Pra ficar aquele slime todo molengo. A gente vai fazer bem agora. Bem fácil, só com duas coisas. Ciao a tutti bambini, io sono Sofia, questo qua è il mio canale, il diario di Sofia. Oggi sono qui per fare lo slime. Bambini, guardate. Cominciamo dal primo che è l'azzurro. Guardate il rumore. E adesso lo prendi in mano per farvi vedere meglio. È molto lucido. Bom, gente, eu acabei de comprar, hoje é 11 de julho, o congelador aqui pra casa. E foi 135 euros. Olha aqui, deixa eu mostrar pra vocês. Vai chegar terça-feira que vem. E ó. Um tamanho razoável, né? É pequeno nem grande. Sim, ele tem 152 litros. Ó, falei no site aqui do IP, vocês estão vendo aqui, né? Mas eu procurei em outros sites para saber como era. Aqui tem o, ó, para regular. E eu gostei. Essa marca aqui, a Kai, é bem econômica. Eu não ligo muito pra marca, não. Marca famosa, não. Agora, eu tô de olho em comprar um aspirador de pó. E também tô querendo outras coisas. Mas, ainda não é hora de comprar. Vou esperar um pouquinho ainda. Olha, esse daqui era 169, eu consegui comprar de 135. Em outros sites é ainda mais caro. Esse aqui foi o preço mais baixo que eu encontrei para esse congelador aqui de 150, mais de 150 litros. E é isso, eu queria só mostrar para vocês que as comprinhas aqui que eu faço pela internet, eu comprei outras coisas, eu vou mostrar ainda no vídeo de comprinhas que já chegou, vai chegando e eu vou mostrando pra vocês tudo. Ah, sim, o Paulo, né, ele colocou a tinta na impressora, mas eu não gostei. Olha, muito, não sei se ele colocou pouco, provavelmente ele colocou pouco tinta, ou a tinta não é essas coisas. Olha, vou imprimir isso aqui. Esse daqui é o que veio junto com a tinta, né? Isso aqui mostrando como era que fazia. Aí o Paulo fez uma cópia. Ó. Muito fraquinha a tinta. Mas muito bom, porque esse é recarregável. Eu faço só comprar tinta na internet. Vou comprar outra tinta, porque essa eu comprei no AliExpress faz um tempo. Vou comprar outra aqui na internet, no eBay ou no Amazon, pra ver se vem melhorzinha.
Que mais? Assim, ontem chegou um joguinho que eu comprei pra Sofia na internet. Vou mostrar tudinho pra vocês. Oi, gente. Vamos se arrumar comigo. Já fiz aqui um pouco de ondulações aqui no cabelo. Só um pouquinho, porque já tô atrasada. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. What's left? The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on aqui meu look, essa blusinha aqui que é transparente, a calça rasgada. E eu vou levar aquela jaquetinha ali, porque tá fazendo, parece até brincadeira, né? Mas à noite faz um pouquinho de fresco, não é frio, porque frio aqui, o povo diz que quando é frio mesmo. Então tá fresquinho. É isso. Vou mostrar teu look. Vem aqui. Tô esquentando aqui. Pra fazer os cachinhos. E esse aqui é o meu look. Scarpe da ginástica. Sapato. Sapato. Esse vestidinho. E essa jaqueta. Oi, gente! Vamos para mais um passeio. Hoje não é sábado, hoje não é domingo, mas é férias. Hoje é quarta-feira. Hoje é quarta-feira, é venerdì, vai chegar... Que vai chegar? Minosse. Que é isso, Minosse? O caldo africano, os 40 graus. Ah! Vai chegar o... O quente vindo da África. Porque até agora, como eu falei pra vocês, eu tô até levando uma blusinha de frio, de fresco, né? Porque a noite tá fazendo fresco, o quente ainda realmente, o quente, não. Quente mesmo não chegou. Esse ano não vai chegar. Não chegou, tá? Olha aí, ó, faz 26 graus. Ano passado, nesse mesmo período, a gente já tava beirando os 40. Então, a partir de quarta-feira que vem? Venerdì, fim do sexta-feira. Depois aí o ciclone, o quente, a onda quente da África vai-se embora
e depois volta o tempo bom de novo. Eu acho ótimo, porque é aquele tempo de Fortaleza, meio fresquinho, ventilado, gostoso. Pronto, eu adoro. Eu gosto de quente. O quente daqui é muito sufocante. Bom, então deixa eu explicar para vocês. A gente tá indo para a festa da cerveja, a festa da Pirua, lá em Cassino. Cassino faz parte da região Lácio, a mesma região de Roma. Como a gente mora pertinho de três regiões, então não é muito longe para ir. A gente tá lá sempre. Oh, sempre a gente tá lá. Então, as cabras. Olha, como eu moro no interior. Olha aqui. E olha aí, olha. As cabras. Passou. Eu filmei só um pouquinho. Eu pensava que tava filmando. Falei e não tava. Oi, Sophie. Oi. Gatinha, olha, tá ali. Eu tô com fome também. Eu vou comer um chocolate. Porque a gente vai comer alguma coisa, qualquer coisa por lá. Tá com fome, Paulo? Oh. Eu tô. Eu quero comer assim um sanduíche com cebola, com tudo que tiver direito dentro. Eu vou filmar alguma coisa que der pra filmar, eu vou filmar pra vocês. Que horas são? São 7h49. Esse período é o período longo do ano. Esse, né? Até o final do mês. Até o início de agosto, né? O período longo do ano. Já terminou o período longo, agora já está ficando. Já terminou? Mais... Agora 7h49 ainda é dia. Aqui. O Paulo disse que já está diminuindo. Bom, o importante é que ainda é dia. Lá em Fortaleza, às 6 horas, já o sol já se põe. O sol nasce, é incrível, né? Porque a gente está bem pertinho do Equador. Da linha do Equador, então às 6 horas mais ou menos, o sol nasce, às 6 horas o sol vai embora. Às 18, né? Às 18 horas o sol vai embora, lá em Fortaleza. Aí aqui é estranho, pra mim é estranho. Está chegando aqui agora na festa da cerveja. Ainda é cedo ainda. Ai, eu quero comer muito amendoim. Olha, deixa eu mostrar pra vocês o tanto. Acho que eu queria um saco daquele dali, um saco grande. Passar a noite todinha comendo. É isso daqui, é caramelizado. E esse daqui eles estão tostando. Cheirinho de tostado. Aí aqui é só os carros de comida. Sanigó, sim. Coxinha. A coxinha. Tu jura que é coxinha? É não. Vai abrir dentro, é arroz. Olha ali, eu já sei. Tá vendo ali? A gente pensa que é coxinha, olha. Da outra vez, logo quando eu cheguei aqui na Itália, eu disse, oi menina, aqui na Itália tem coxinha, eu vou comprar uma coxinha. Comprei. Quando eu abri, era só arroz, olha aí, ó. Arroz, aí tem azeitona dentro. E às vezes um tem salsicha, outros tem presunto. Mas é coxinha de arroz. Gente, tá
A gente tá lá daquele lado, agora a gente veio para esse lado de cá. Aqui é só as barraquinhas de cerveja, ó. Cada barraquinha dessa aqui é uma cerveja. Aqui tem outra. Aqui tem outra. Vamos sentar pra gente beber cerveja? Sentar onde? Num desses banquinhos aí, ó. É, vai, é. Chega ali no meu banco. Ali no meio, ali, ó. Vamos. Oi, tu fica 2 minutos suspenso. Opa, uma! Opa! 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 Tem que derrubar tudinho. Menina, já tá derrubando tudinho. Derrubou tudinho. Irmão, o que é isso? Lupini. Una volta l'ho assaggiato. E poi il prossimo è musical show. E anche per queste aziende che hanno più. Quella è un'acqua riciclata, fa la scena. È sempre la stessa acqua che gira e sale, gira e sale. Allora diciamo che Cassino Birra entra allora, nei musicali perché i ragazzi che sono dietro di me frenano, se potessero lanciarmi tra di voi già mi avrebbero lanciato. Programmate, chi lo sa, sognando ad occhi aperti. Come stai stasera, però? Una volta due gay al fruttivendolo, ah, bellissima. Al fruttivendolo, due gay che prendiamo, non lo so, decidi tu, decido io, e sul fruttivendolo. Ci vuoi due banane? Dopo la busta, mette tre, che scemo. Noi siamo due, mettiamo in c'è uno, la mangiate, dai, sparisco.